Chegamos aqui. Você pega a bolsa? Melhor não levar a bolsa nenhuma, viu? Ah, então larga então. Só dá minha blusa. A não ser que vocês tenham pagar $5 pra colocar no armário. Não, qualquer coisa vem aqui no carro. Acho que nem aqui. Aqui embaixo não tem armário, né, Rita? Chegamos no bagulho. Tá frio. A gente já pegou as botinhas. É pesado pra caramba. E agora tá esperando a aula de esqui. Né, meu amor? Linda. Ali tem um monte de botas pra alugar. Estamos no carrinho aqui, agora vamos subir a montanha. Subir a montanha, amor? É. No carrinho. A Thaia tá tentando subir ali, mas, mano, é uma bosta subir com esse negócio aqui, velho. Nos filmes parece tão fácil, mas aqui é muito treta. Cansa pra caramba. Você não consegue virar. Mano, é difícil, velho. Queria ser criança de novo. Qual a sua opinião a respeito do esqui? Eu achei uma bosta, mano. Pra subir. Não, é divertido na hora de descer, mas tipo, na hora de subir, se você não for na esteira, se prepara porque dói tudo. Dói as mãos, dói o pé, você fica escorregando, você cai. O problema é descer e não conseguir parar, mano. É. Porque o bagulho quando pega o embalo ali, velho. Você tenta fechar a perna, que nem fala pra gente fechar a perna pra frear, mas o bagulho não para, velho. Não para. Então, é uma bosta. Entendi, e você fica com medo de atropelar, As pessoas, porque tem um monte de gente. Aqui. Olha o tanto de gente que tem ali, ó. Lá embaixo, então. Muita gente, aí você fica com medo de derrubar as pessoas, aí você se joga pra não atropelar ninguém, aí você molha as calças, porque é tudo gelo. É. E tá claro pra caramba, tô até apertando o olho aqui. É isso aí, mano. Mas o lugar é legal, tipo. É divertido. É, mas... é chatinho. A gente não consegue nem subir ali naqueles bondinhos lá, que eu vou medo de descer aquilo lá e atropelar alguém. Ou atropelarem a gente, né? Que é o pior. Não, atropelarem a gente acho que não, porque o pessoal já pegou melhor que a gente. Agora... é... eu ainda quero ir no snowboard pra ver se é uma coisa. Você consegue andar melhor do que no snowboard, você pelo menos pode se jogar pra parar. Tem isso também. Isso que é chato, você se jogar pra parar. Não. É isso aí. Será que vai ter um rolo? Não, tá indo bem, velho. Olha, tá pro já. Será que teremos um tombo? Ah, tá profissa já. Oh, muito legal aqui. Subindo na esteirinha. Aí eu tô com frio, velho. Vai pra lá, ó. Vai pra lá. Well,
É, nesse que é o saco. Tipo, tem gente ali na frente, aí não pode descer ali. Tem muita gente. Papai ensinando a criança ali.